Fala, meus amigos! Eu sou o Jefferson Tigrão. Sejam muito bem-vindos ao canal Recanto do Guerreiro. No vídeo de hoje eu trago mais um jogador editado aí no PES. Eu tô aqui no PES 2021, utilizando a ferramenta Copiar Base. O jogador de hoje é o Thiago Fernandes, o jovem garoto aí do time do Flamengo. Tava emprestado no Náutico, jogou pelo Náutico, jogou bem, fez alguns gols e retornou agora ao time do Flamengo. E tá fazendo parte dessa equipe aí que tá disputando o Campeonato Carioca. Esse jogador, ele foi uma solicitação aí do perfil do Instagram que está com o nome de Ana Maria, tá? Não sei se é o nome real da pessoa, mas solicitou esse jogador aí lá pelo Instagram, no meu direct. E como eu disse, eu ia dar prioridade para quem me adicionar no Instagram e solicitar lá. Tô aí dando prioridade aí para essa pessoa e editando aí o Thiago Fernandes. Mas eu já tinha visto que algumas pessoas já tinham pedido o Thiago Fernandes aí nos comentários, então tá aí pra agradar todo mundo que quer o Thiago Fernandes, quer editar o Thiago Fernandes pra ficar bem maneiro. Então, vai deixando o like aí, por favor, pra ajudar no engajamento do vídeo. Se não for inscrito, se inscreve pra não perder as próximas cópias de base que eu vou fazer. Se tiver Instagram, o link do meu Instagram tá aí na descrição do vídeo. Me adiciona lá e solicita algum jogador, se você quiser pedir algum jogador pra me editar com a ferramenta Copiar Base, beleza? Então, vamos lá, vou mostrar aqui as opções para você. Como de costume, quem já acompanha o canal sabe que eu deixo várias opções aí de faces semelhantes à do jogador em questão aí, que é o Thiago Fernandes. A primeira opção de face que eu vou mostrar para vocês está aqui no time do Genova. Time do Genova, vamos lá na Liga Italiana. Liga Italiana, Série A Team, vamos procurar o Genova. Vamos procurar o atacante que tem o nome de Piaca. Cadê ele? Aqui, ó. M. Piaca. Esse cara aí, ó. Na minha opinião, a face dele é bem semelhante aí à do Thiago Fernandes. Você pode utilizar essa aparência aí para editar o Thiago Fernandes no seu PES. Tranquilo? Vamos para a segunda opção então? Vamos lá no time da Internazionale de Milão. Aqui ainda na série A Team, no Campeonato Italiano, Internazionale de Milão. A gente vai procurar pelo jogador aqui, o meio-campista que se chama M. Vecino aí, um jogador semelhante ao Thiago Fernandes. Você pode utilizar essa aparência para editar o seu Thiago Fernandes aí. O que que você tá achando? Algum desses dois te agradou aí para que você edite o Thiago Fernandes? Então vamos continuar. Terceira opção, vai lá no time do Sassuolo. Sassuolo, você vai procurar aqui pelo Berardi. Berardi. É isso mesmo, Berardi tá aí. Berardi, você pode utilizar a face do Berardi para editar o Thiago Fernandes no seu PES, ok? E agora, a quarta e última opção que eu vou deixar para vocês aí, que foi a que eu utilizei para fazer o Thiago Fernandes no meu PES, que vai ficar aquele lá que eu estava mostrando para vocês. Tá aqui no Valência, certo? Pelo menos aqui no meu PES ele está no Valência. É esse jogador aqui, ó, o K. Gameiro. K. Gameiro foi o jogador que eu utilizei para fazer a cópia de base do meu Thiago Fernandes. Beleza? Então mostrei para vocês quatro opções, né? Dentre essas quatro aí, vocês escolham quem vocês acham que parece mais com o Thiago Fernandes e escolham aí para fazer no PES de vocês. Agora eu vou mostrar as características de habilidades do Thiago Fernandes, beleza? Para você poder editar, e uma vez que você escolheu a cópia da base, agora você vai ter que vir aqui item por item modificando, certo? Lembrando que o Thiago Fernandes não existe nesse PES, então você vai ter que criar um jogador do zero, certo? Você vai ter que ir lá e criar um novo jogador do zero e ir fazendo o Thiago Fernandes. Então vamos começar aqui pelo nome dele, né? O nome Thiago Fernandes com H, certo? No nome do jogador você edita tudo maiúsculo, tá bom? Pra ficar compatível aí, igual aos outros nomes. No nome dos comentários você pode escolher Thiago, tá? Tem essa opção aí. Você escolhe a opção Thiago, coloca a letra T. E dentre os nomes com a letra T, você escolhe Thiago. Nome no uniforme, né? Do clube e da seleção eu coloquei também Thiago Fernandes em ambas, tá? Vamos pra próxima opção aqui, ó. Nas configurações básicas, você vai colocar aí nacionalidade brasileiro, certo? 20 anos é a idade dele e ele chuta com o pé esquerdo, tá? O melhor pé esquerdo. Canhoto aí o Thiago Fernandes. Na posição registrada, a posição de origem dele é ponta direita, tá bom? Por mais que ele jogue dos dois lados do campo,
aí originalmente eu coloquei ele como ponta direita. Também pode colocar como ponta esquerda, não tem problema nenhum, mas eu vou deixar ele como ponta direita. Aí aqui na posição jogável, ó, eu coloquei aqui B como centroavante, B como segundo atacante, A ponta esquerda, A ponta direita, C meia atacante, meia esquerda C também. Aí na meia direita você pode colocar A também, na meia esquerda também A, tá? Que ele joga pelos lados do campo, no meio de campo também, na equipe do Nautilus que ele jogou assim algumas vezes, beleza? Vamos aqui para as habilidades agora. Mostrando para vocês aqui as habilidades. Essas habilidades aqui foram editadas por mim, tá? É o meu entendimento do futebol do Thiago Fernandes, baseado nos vídeos que eu assisti dele aí, beleza? Não assisti nenhum jogo dele completo, ele jogando ainda, mas eu assisti alguns vídeos, alguns highlights, uns lances aí. E aí com isso eu tirei a conclusão e deixei essas habilidades aqui. Então você pode colocar igual a mim, igual ao meu entendimento, ou você pode fazer de acordo com o seu entendimento ou de acordo com a sua vontade, beleza? Então vou mostrando pra vocês aqui uma por uma. Acho que já deu tempo de copiar um pouco. Depois que eu descer aqui, eu vou mostrar as outras opções aqui, ó. E aí se não der tempo de copiar tudo, aperta um pause no vídeo aí, beleza? Então tá aí. Vou deixar um pouquinho aqui, pra dar tempo de pausarem e vou pra próxima tela. Beleza, a gente já viu as habilidades. Agora vamos aqui nas habilidades que ele utiliza dentro do campo. Eu marquei aqui apenas a finta de letra, tá? E a outra opção que eu marquei foi o chute de primeira. E a outra opção que eu marquei, mais nenhuma, tá? Ou seja, apenas aí o chute de primeira marcado e a finta de letra marcada, tá bom? No estilo de jogo eu coloquei ele como artilheiro, certo? Porque ele tá sempre ali perto do gol, sempre criando jogada de perigo e também fazendo gols. Ele fez acho que 5 gols atuando pelo Náutico aí na Série B 2019. Aqui eu deixei como estilo de jogo drible veloz e rápido como uma bala. Vamos para as próximas opções aqui, no caso é a aparência, né? A aparência física dele, ó. Você coloca aí 1,70m. Aqui é um dado oficial. Agora o peso não é um dado oficial. O peso eu coloquei 68 kg, porque eu não achei em nenhum site o peso dele correto. Então eu coloquei aí, eu estipulei que ele deve pesar entre isso daí, 68, 69, 67. Então deixei 68 kg, beleza? E aqui as características físicas do biotipo dele eu marquei desse jeito aqui. Se você quiser copiar, fica à vontade. Se não der tempo aí de copiar, dá uma pausazinha no vídeo, beleza? E copie aí no seu Thiago Fernandes. Vamos para a próxima etapa agora. Estilo do uniforme. Estilo do uniforme eu coloquei essa chuteira da Nike aqui. E eu já vi ele utilizando, em alguns vídeos que eu assisti ele estava utilizando ela. Beleza? Bandagem sem bandagem, luva do jogador, deixa eu ver como é que tá aqui. Tá desligada também as luvas. Aí aqui roupa de baixo, verão desligado e inverno desligado. Aqui mangas, verão curto, inverno longo. Extremidade da camisa por fora. Comprimento da meia padrão e camisetas internas normal. Aqui na movimentação, eu deixei aqui tudo padrão, tudo 1, porque eu não identifiquei nenhuma movimentação específica dele, beleza? E na comemoração eu deixei essa daqui estilo Mbappé. Que eu vi que ele fez um gol e ele fez uma comemoração dessa, então eu deixei aqui como comemoração 1 essa daí, que ele cruza os braços, e na comemoração 2 aqui, vocês fiquem à vontade para colocar alguma que for do interesse de vocês, tá bom? Então show de bola, finalizei aqui o Thiago Fernandes, ok? Espero que vocês tenham gostado. Vou ficando por aqui em mais um vídeo, meus amigos. Nós estamos juntos e fiquem sempre bem.